O correspondente Fábio Borges acompanhou o lançamento mundial da produção em Los Angeles e conta pra gente como foi. Das pistas de corrida para o tapete vermelho. Os personagens de Carros 3 deram as boas-vindas aos convidados da pré-estreia mundial do filme neste evento organizado pelos estúdios Disney Pixar. Na trama, o protagonista, Relâmpago McQueen, percebe estar ficando mais velho e mais lento do que seus adversários. O diretor, Brian Fee, explica que o carrinho de corrida atinge um momento decisivo na carreira, que pode resultar na aposentadoria. É parecido quando completamos 40 anos. Olhamos no espelho e percebemos que já não somos tão jovens. Carros 3 é um dos grandes destaques do ano da indústria de filmes de animação. Isso porque o longa tem um visual hiperrealístico. Os personagens do filme, esses simpáticos carrinhos, ficaram ainda mais parecidos com veículos de verdade. Hoje temos tecnologias capazes de produzir cenas que seriam impossíveis de serem feitas anos atrás. Tudo ficou mais fácil. Mas apesar das ferramentas de última geração, parte do processo criativo ainda é feito à moda antiga. Os personagens são desenhados à mão pelos artistas. Um trabalhão que pode durar até mesmo meses até chegar ao design ideal. E os carrinhos também ganham personalidade com a atuação dos dubladores. O ator Owen Wilson é o intérprete na versão original em inglês do Relâmpago McQueen. O time de dubladores ganhou reforço com a atriz Kerry Washington e até mesmo com o tricampeão de Fórmula 1, o inglês Lewis Hamilton. Já na versão dublada em português, o destaque é ele, o mestre Silvio Luiz. O narrador da Rede TV emprestou seu vozeirão a um caminhão, que faz tudo como ele, inclusive narrar corridas. Um som meio bravo, meio velho, que nem eu, assim, mais grossa, tá? É um caminhão que ele é o announcer de uma corrida que fica entre eles, na lama, aquele negócio. Sabe aquela corrida de carro que bate um no outro? Então, eu sou o announcer dessa competição. E fico dizendo, agora, atenção, vai lá, cuidado, não sei quem, entendeu? E é claro que o caminhão locutor também usa os bordões clássicos criados por Silvio Luiz. Olho no lance, o que, é que eu vou dizer lá em casa, pelas barbas do profeta, todos eles. Apesar de ter décadas de experiência como comunicador, esse foi o primeiro trabalho de dublagem do narrador. Para mim foi muito gratificante por poder ter incluído no meu currículo também, que graças a Deus não é pequeno, mas esse fato de você poder ter feito uma dublagem, principalmente para quem foi, para a Disney, né? Isso é importante para mim. A animação Carros 3 chega às telonas de todo o Brasil nesta quinta-feira. E você já pode conferir os bastidores da pré-estreia do filme, com vídeos gravados em 360 graus, na página da Rede TV no Facebook. Você aí é quem controla o ângulo dessa câmera. É você que aponta a câmera para onde você quiser. Fábio Borges, Diana Rai, na Califórnia, para o Rede TV News. Eu vou pegar você, Storm. Muito legal o nosso Silvio lá. Parabéns, Silvio. A gente vai estar lá te prestigiando.